Trabalhando pro Spike. Você é o Crane, não é? Escuta só, um dos nossos runners está tentando ajeitar os abrigos para a missão do Brady. Ele está em uma quadra na Vefa com Mirmar, cercado por zumbis. Precisamos ajudá-lo. Tá bom, eu cuido disso. Yeah.
as luzes? É, quase. Me dá um segundo. Tudo pronto com o carro, Spike. Continue assim e você deve conseguir. A próxima armadilha é aí perto. Eu nem preciso te dizer. Não seja pego em espaços abertos.